A Aviação Dedo de Deus realizou nesta semana as três primeiras entregas das doações referentes à campanha do agasalho deste ano, que tem como lema Cabide não sente frio. A instituição Larte Anastácia, no bairro do Rosário, a Escola Municipal Heleno de Barro Nunes, no Fischer, e a Associação Beneficente Sopão, localizada ao lado da UPA, foram as escolhidas para esta primeira etapa das doações. O Larte Anastácia recebeu a quantia de 1.006 peças entre roupas masculinas, femininas e infantis. Na escola do Fischer, mais 820 peças. E o Sopão, 915 peças, também entre roupas masculinas e femininas. A campanha já recebeu mais de 2.800 doações e segue até o fim do inverno. Todas as doações podem ser depositadas nas sacolas específicas que estão em todos os ônibus da Aviação Dedo de Deus e da Aviação 1º de Março. E as peças poderão ser entregues também no terminal da rodoviária. Música.